Casa do Sabão marcando presença no seu dia a dia. Vem comigo. Sabia que você pode fabricar você mesmo o seu próprio sabão em pó, economizando muito dinheiro e até criar fonte de renda através do mega kit concentrado para sabão em pó da Casa do Sabão? É isso mesmo. Aonde vai o concentrado por sabão em pó? Juntamente com as partes líquidas, que aqui vai o aço fônico, vai a essência, corante e também o lauril, para fazer o seu sabão em pó espumar bastante. É isso mesmo. É um kit que rende 10 kg de sabão em pó. Já pensou? O quanto você vai economizar e até pode criar uma fonte de renda vendendo, comercializando o seu sabão em pó e ganhando muito dinheiro. Nós, da Casa do Sabão, estamos possibilitando isso. Mas vamos ver se o nosso sabão em pó espuma de verdade? Vamos ver se ele funciona mesmo. Vou pegar simplesmente 50 gramas aqui e vamos lá no tanque ver se ele realmente funciona. Para depois você comprar o nosso Mega Kit e você mesmo fazer 10 quilômetros de sabão em pó. Vamos lá no tanque? Olha só, peguei aqui só 20 gramas, 50 gramas ia ser muito. Peguei aqui só 20 gramas, muito bonito. Olha só, muito bonito, muito potente esse nosso sabão em pó. Vou colocar aqui, certo? E vou colocar aqui agora o nosso pano de prata, vamos ver se ele realmente faz espuma. Ó, é questão de segundo. Olha só, Ó, olha quanta espuma que vai formando. Esse nosso sabão em pó, ele tem um poder alvejante realmente fantástico, sensacional. Olha isso, olha isso. Na máquina também ele faz, causa muita espuma. E não é só espuma, ele alveja realmente, ele limpa realmente, sem danificar o tecido. Realmente algo sensacional. É a oportunidade que você esperava, para você mesmo fabricar aí o seu sabão em pó, economizando muito dinheiro. É isso mesmo, estamos aqui preparando o seu kit já para enviar para você. 10 quilômetros de sabão em pó rende o nosso kit para sabão em pó. Nós, a Casa do Sabão, preparamos para você com todo carinho.